Agora, o povo fala... Eu já mostrei esse daqui. Vocês falam que é pepino. Eu não acredito que esse trem aqui é pepino, não. Ele é só desse tamanhozinho, é aqui, ó. Mas eu não acredito que isso é pepino, não. Ó. Por quê? Sabe por quê, ó? Quando ele fica maduro, ele é uma... Meu Deus, ele tem muita água. Olha, ó. Isso aqui não é pepino. Pepino não é desse jeito aqui. A não ser que come é verde, sei lá. Eu não vou comer, não, quando você quer de comer. Tem esse pé aqui, mas eu não sei o que é isso.